essa foi a Canção do Exílio, de Gonçalves Dias e depois de Casimiro de Abreu. Acho que é interessante a gente falar primeiro sobre o do Casimiro, que a gente acabou de ouvir, né? E depois a gente volta pro do Castro Alves, mas tem... Eu tô confundindo Castro Alves com Gonçalves Dias. O poema é do Gonçalves... Ele fez isso umas três vezes. O poema é do Gonçalves Dias, o primeiro, né? Do Castro Alves. Ai, ai. Eu fico sempre emocionada quando eu vejo um texto, 1857, 1800 e alguma coisa. Nossa, a gente percebe que o tempo passa, né? Sim, 1800 parece que foi esses dias, né? Eu até lembro. Não, eu acredito que uma das motivações do Casimiro de Abreu ao escrever é: se eu tiver que morrer na flor dos anos, meu Deus, que não seja já, porque ele percebeu o tempo passando. É, isso é bem interessante, que pesquisando, né, você fez bastante pesquisa sobre o autor, que ele morreu super cedo, 21 anos, né, é isso? 21 anos, na florzíssima da idade, estava desabrochando pra vida. É, então dá pra imaginar que ele escreveu, né, esse poema com esse sentimento mesmo, por quê, né? Então, o Casimiro de Abreu, ele tem essa questão do pressentimento da morte nessa poesia, né? Algo que eu sinto, assim. Ele foi para Portugal com o pai em 1853, estava ali já há 4 anos quando ele escreveu essa Canção do Exílio, que tem o mesmo nome da de Gonçalves Dias, né, que saiu em 1843, né? Então ali cerca de, fazendo a conta, 14 anos antes. E já é uma paráfrase, né? A do Casimiro já é uma paráfrase do Gonçalves Dias. E é importante falar que ele tinha tuberculose. Imagino que ele escreveu essa poesia na época que ele estava com a doença e já, assim, não prevendo, assim, tanto a morte dele, mas já fazendo uma projeção do futuro que ele sabia que ia acontecer, né? Muitas pessoas morriam de tuberculose naquela época. Totalmente, ó. Ele escreveu... Eu gosto muito de falar a idade, porque às vezes a gente... Olha, assim, puxa, o jovem de hoje tá fazendo o quê, né? Que falar o ano a gente não tem noção. Quando ele fala a idade... Ele tinha 18 anos quando ele escreveu a Canção do Exílio. Então, você se imagina fazendo uma poesia... O que você tava fazendo com 18 anos? O que você tava fazendo com 18 anos? Com 21, 3 anos depois, ele morreu de tuberculose. Então, lá em meus 8 anos, que a gente já falava... lembra, né, Lucas, esse episódio que a gente já trouxe aqui, a gente trouxe um pouco sobre a vida dele no resumo ali do episódio. A gente tem o episódio Meus 8 Anos, também, do Casimiro de Abreu, se você, após ouvir esse, volta lá e escuta esse também, que também ele tem esse clima nostálgico, né, e muito de saudosismo da terra natal. Sempre as laranjeiras, né, e aí vem outra questão da paráfrase que eu gostaria de citar, ele troca a palmeira, que o Gonçalves Dias coloca, né, trouxe ali na introdutória, por laranjeiras. E tem também a laranjeiras em Meus 8 Anos, né? Uhum. Além disso, o elemento do beijo da mãe e da irmã, que aparece em Meus 8 Anos, volta o beijo da mãe, agora em Canção do Exílio, novamente. Vamos falar do Gonçalves Dias agora, não o Castro Alves, o Gonçalves Dias. Então, o Gonçalves Dias, a gente sabe, né, que vem com essa necessidade da idealização da pátria e da natureza, porque a primeira geração romântica, ele como maior representante na poesia dentro do romantismo, né? O Brasil havia ficado independente de Portugal em 1822, e ali então todos os românticos começaram um trabalho árduo, né, de demonstrar o que é essa pátria brasileira, né? E a dele é original, é isso, né? Que foi a primeira, diz. Justamente, a primeira canção do exílio. Ele escreveu também em Portugal, ele estava lá em julho de 1843, foi quando ele escreveu. Bom lembrar um pouco também da própria biografia do Gonçalves Dias. Ele foi a Portugal estudar, mas ele já estava, digamos assim, órfão, né? Ele estudava direito na Universidade de Coimbra. E ele fez essa rima oxítona, que é bem, assim, marcada no lá, a, cá, bá, né? Então a gente tem esse a marcado nessas oposições que ele construiu entre os advérbios e as interjeições. Já o Casimiro, que a gente falou antes, ele faz redondilhas maiores, falando em termos literários, né? Que são 7 sílabas. Então, os versos dele têm 7 sílabas, são as redondilhas maiores, as menores são as que têm 5. Bem interessante essa questão mais técnica. Rapper romântico poeta. Hoje a gente pode falar isso. Que é muito interessante, que o rap, ele também tem isso de diferentes tipos de rima, né? E a gente acha que é fácil, né, escrever, mas tem toda uma técnica que envolve pra você passar a mensagem e ainda rimar tudo aquilo, né, fazendo sentido dentro dessa métrica. Então é um desafio muito grande escrever
poema, tanto que tem vários escritores, né, famosos e tal, que não se arriscam, assim, a escrever poema por ser algo muito difícil e muito técnico, né? Uhum. E a gente pensa que o campo semântico dessas duas canções do exílio que a gente fez, eles são semelhantes, justamente porque é uma paráfrase, né, o que o Casimiro fez do Gonçalves Dias. Então, enquanto o Gonçalves Dias dizia, não permita a Deus que eu morra, né, sem que eu volte pra lá, o Casimiro dizia, e se eu tenho que morrer na Flor dos Anos, então espere, eu quero voltar pra minha terra. Né? Então, não sei se acabou voltando ou não, né? Voltou, ele morreu no Brasil. É, então aí se fez o desejo, né? É, mas é interessante porque é bom a gente situar, isso é realmente uma paráfrase, né? A gente tem dentro da literatura esses jogos de intertextualidade que pode ocorrer com a paráfrase e também pode ocorrer com a paródia. A paródia tem mais já aquele tom de crítica, sátira, né? Irônico, humorístico, e a gente vê isso em outras canções do exílio derivadas. Você comentou até uma do Jô Soares, né? Que ele, sim, deve ter sido uma sátira também, uma paródia. Pelo que eu pesquisei, a do Jô é a última feita com essa conotação de paródia da canção do exílio do Gonçalves Dias. Essa rima oxítona que o Gonçalves fez com A, o Jô Soares fez com O, né? Ele trabalha com curió, xilindró, porque o xilindró, inclusive, né, que é um sinônimo de cadeia, porque quem é o lírico da poesia do Jô Soares é o Fernando Collor de Mello. Ele escreveu ali na época do impeachment, no início da década de 90. É uma sátira muito inteligente. Sim, muito inteligente. Mas bem antes disso, voltando então mais na linha do tempo, né, a gente teve uma canção de Mário Quintana, que também fez essa... bebeu nessa fonte. Uma releitura, né? Porque não dá pra falar que é uma... não também releitura. É chamado de paródia mesmo, sabe? Uma porque é muito... é inspirado, né? Porque forma com uma coisa totalmente diferente. Ó, em 1930, o Murilo Mendes fez uma canção do exílio que eu vejo, assim, que reflete até hoje. Até eu separei ela ali, se você quiser... Tá, então começa com... Minha terra tem macieiras da Califórnia, onde cantam gaturamos de Veneza. Daí depois tem, a gente não pode dormir com os oradores e os pernilongos. Os sururus em família tem por testemunha Gioconda. Eu morro sufocado em terra estrangeira. É uma releitura muito legal, muito criativa. Não, e o final da carambola? Ai, quem me dera chupar uma carambola de verdade e ouvir ouvir um sabiá com certidão de idade. Então, ele tá falando que em terra brasileira ele tá se sentindo um estrangeiro. Então, ele publicou ali em 1930... um carambola, né? Coisa bem, bem brasileira. Bem brasileira. Quem come carambola aí? Eu faz tempo eu que não como. Eu já comi na infância. Eu já comi, muito. Mas faz um tempo que não como. Na casa da minha bisavó tinha um pé de carambola, eu adorava. Muito legal, porque ele, como já é da segunda geração modernista, né? Ele já vem com essa crítica a toda aquela questão daquele nacionalismo ofista, né? Aquele saudosismo que a primeira geração romântica... principalmente levantou muito essa bandeira, né? Além do Gonçalves Dias na poesia, o José de Alencar na prosa e outros. Sim. E ele escreveu em 1930, então a gente tem muito essa questão ele, do crítico. Quem que você está falando? Do... O Murilo Mendes. Murilo Mendes. O Murilo Mendes escreveu ali em 1930 essa canção do exílio de mesmo nome, e ele cita a carambola e cita essa situação de se sentir meio que exilado no próprio país. Então é uma outra forma de ler. Mas é meio engraçado também, porque a gente vê que o do Casimiro e do Gonçalves Dias não tem esse humor, né? Algo bem mais saudosista, como comentado anteriormente. E essa dele pega para um lado um pouco mais humorístico, né? Daí tem o canto de Regresso à Pátria, do Oswald de Andrade, lembrar que ele foi o precursor do antropofagismo, né? Se não me engano, é na dele que ele comenta, ele fala da Rua 15, tipo, deixa eu voltar para a Rua 15. Isso é uma crítica gigante. Depois eu fui pesquisar, Lucas, a Rua 15, em São Paulo, é onde tem o maior número de agências bancárias do país. Então, ali a gente já tem essa questão de crítica econômica e política muito forte, assim como a gente tem mais recente nessa crítica política do Jô Soares, com essa pegada de canção do exílio, né? Aquele impulso de louvar a pátria foi virado ao contrário, né? Realmente às avessas. Ainda queria fazer uma citação. Teve ainda a nova canção do exílio do Carlos Drummond de Andrade, que é de 1945. Ele já traz, assim, um sabiá na palmeira, longe. Ele trabalha com palavras semelhantes, mas o sentido também é bem diferente. E uma curiosidade do poema do Gonçalves Dias, da canção do exílio dele, é que tem duas frases
que puxam do hino nacional, né? Nossos bosques têm mais vida e nossa vida mais amores. Isso mesmo, isso que foi escrito depois, né? Ou seja, o hino nacional é de 1822, ali do ano da independência de Brasil de Portugal, e a canção do exílio é de 43. É, eu acho que a gente tem que fazer uma leitura mais ampla, assim. Quando ele fala em palmeira, a gente tem que entender como uma metonímia de toda a flora brasileira. Ele está falando dessa vastidão de árvores, de verde, de plantas. Ele colocou tudo numa palavra só. Isso, e o mesmo ele faz com a fauna, na palavra sabiá. Então, o sabiá, que brilhantemente, agora eu quero falar da arte de capa de hoje, nossa, brilhantemente foi o ícone da arte de capa que você escolheu, é a metonímia da fauna. É, o sabiá, a gente costuma ouvir ele muito cantar, né? Principalmente no interior, assim. É, geralmente a gente não vê ele, né? E até nem tinha lembrança na memória de como ele se parecia. O canto é muito familiar, que você ouviu até ali ao longo desse episódio, o canto do sabiá. Mas eu nunca tinha visto ele, que é meio laranja, assim, tem o peito alaranjado, né? Bem bonito. Eu acho que a nostalgia tem um poder muito grande ainda hoje, né? Eu no começo falei isso, de 1800 e tanto, né? A gente tá vivendo um momento nostálgico. Tudo que a gente vê, né, ela é uma reciclagem de outra coisa. Todos os filmes que a gente assiste, enfim. Mas eu não vejo que também isso é de todo ruim, sabe? Porque a gente sempre viveu essas reciclagens, assim, no mundo da arte, da literatura. Na verdade, esse é o princípio da química, né? Sempre foi. Nada se cria, tudo se transforma. É, e esses poemas que a gente trouxe hoje são muitos pautados na nostalgia e no saudosismo, né? A gente vê em tudo que é lugar. A nostalgia nos cerca hoje. Todo mundo quer viver o que já viveu antes, né? Mas é legal quando o artista, ele dá uma roupagem nova a essa nostalgia. Ele não copia por copiar, né? Ele inventa algo baseado no que ele tá vivendo hoje, mas pegando ali emprestado, né, de outras coisas que ele gosta. Um grande exemplo é o último filme, né, do Tarantino, Era Uma Vez em Hollywood, que pegou muitos desses elementos de Velho Oeste nostálgicos. Outro exemplo também que pode ser que a maioria das pessoas não veja nostalgia, mas eu vi, que é a série do Mandalorian, da Disney Plus, que também tem esse clima nostálgico, não só de Star Wars, mas do Velho Oeste, isso, bem forte, assim. O começo da série tem muita pegada de Velho Oeste, dos filmes do Sergio Leone, os filmes de Spaghetti Western, né? Então a gente tá pautado tudo sempre na nostalgia. E é legal, a gente citou várias canções do exílio diferentes e a gente percebeu que todas não são assim cópias, né? Ou só nostalgia por nostalgia. Elas transformaram em algo novo. E isso que eu acho que é o bacana. E esse transformar normalmente tem como elemento muito forte a coragem. Porque muitas vezes é desafiador você colocar uma palavra assim que vai afrontar o sistema. E a gente teve isso em diversas paródias, né? E paráfrases da canção do exílio até hoje. Por isso que quisemos trazer esse debate aqui, trazer sonorizado duas das mais em domínio público aí, das mais comentadas, mas sem deixar de falar realmente essa contemporaneidade, né? Esse tema vai ser explorado ainda pelos nossos filhos e netos. É, tem trocentas canções do exílio já cantadas e para serem cantadas ainda. E semana que vem é o nosso episódio comemorativo de um ano. Nosso podcast fez um ano, vai fazer, né, um ano, e a gente tá preparando algo bem especial, então fica ligado no próximo. Chegamos ao fim deste Leitura de Ouvido. Se você gostou, siga-nos no Spotify para não perder os próximos episódios. Siga também o @ Leitura de Ouvido no Instagram e Facebook. Quer falar com a gente? Manda um e-mail para leituradeouvido@gmail.com e a gente te vê na próxima leitura. O Leitura de Ouvido é dirigido e narrado por Dayana Pasquim. A edição, artes de capa e trilha sonora de abertura são feitas por mim, Lucas Piaseschi. Essa é uma produção da Roca Studios.